Maria merece muito mais do que eu estou dando para ela aqui nesse fim de mundo. Diz que o senhor falava que é para a moda a gente fazer a parte da gente, que o senhor ia ajudar. Então, meu pai, o que é que eu faço? Eu fico aqui nesse lugar? Ou eu vou embora daqui em busca de uma vida melhor? Tanta sequidão, tanta miséria, terra seca, nada vinga, meu pai. Que vida é essa? Que vida é essa, meu pai? O que foi, Ben, que você tá pensando desse tanto? Ah, mulher, pensa nessa nossa vida aqui, sabe? É, eu vou embora desse lugar. Você não nasceu pra poder viver uma vida dessa aqui comigo, não, mulher. Mas é, você vai deixar eu sozinho aqui nesse mundo, Zé? Ah, olha só, nada que vai pra frente. Eu vou embora, vou ficar uns tempos fora, só vou voltar aqui quando eu tiver condição de tirar você desse lugar. Mas e o que eu vou fazer aqui sozinha, Zé? Ah, pra tudo nessa vida dá seu jeito. Meu Deus do céu. Vai ser difícil demais ficar sem você aqui, Zé. Procurar uma melhora. Senão, vai entrar ano e sair ano, não tem essa vida aqui. Nada vai pra frente. E não é isso que eu quero pra você. Eu não tirei você lá da casa do seu pai pra morar você uma vida dessa, não. É isso. Mas olha, o tempo que eu tiver fora, eu só peço uma coisa pra você, mulher. O tempo que eu tiver fora, você não trai eu, não. Porque acontece o que acontecer, eu vou estar coçando meus pensamentos. Eu nunca vou trair você. Ô Zé, você sabe que eu sempre fui só sua? Nunca vai acontecer isso. Então, esse tempo tudinho que eu tiver largadão no mundo aí, ó, eu vou estar coçando o pensamento. E você pode ter certeza que eu nunca vou trair você. Tarde. Tá precisando de alguma coisa? É, na verdade, tô precisando de serviço. O senhor, por acaso, tá precisando de algum companheiro na propriedade aí, não? Tô, mas o companheiro tem que ser bom mesmo. Serviço aqui não falta, não. Ah, o senhor pode ficar tranquilo. Se tem uma pessoa que não pode serviço, é eu. E eu sei fazer de tudo um pouco. Sendo bom mesmo, você vai ficar aqui muito tempo. Tá certo. Vem cá pra moda nós conversar.
E aí, companheiro, como é que nós vamos combinar? Se o senhor me permite, eu queria fazer uma proposta pro senhor. É caso que eu não queria receber meu salário do mês. É, o senhor guardasse tudo pra mim, e aí o dia que eu fosse embora, o senhor me dava tudo de uma vez. Mas que proposta estranha é essa, ué? Eu queria as forças assim, se o senhor achar que fica bom assim, eu acho que é bom pra nós dois. Eu quero receber uma proposta estranha dessa, mas pra mim tá tudo bem. Quando você estiver aqui, cama boa pra dormir, você vai ter. E o que eu e minha família comer, você come também. É, então eu prometo pro senhor que o senhor não vai se arrepender. Tá bom, hein? Então, bora trabalhar? É, bora trabalhar. Outrora a terra era bela, continha segredo e paixão. Os raios de sol brilhavam e campeiras no estradão. Os raios de sol brilhavam e campeiras no estradão. Sertanejo soltava a terra, tirando matava seriema, seresteira do sertão. Não matava seriema, seresteira do amigos que eu tinha fugiram e se esconderam. Disseram que o meu faro curto era parte do meio. Era parte do meio. Mãe, os caminhos travessos fizeram por judiar. Quiseram me ver do avesso pra depois perguntar. Mãe, os amigos que eu tinha fugiram e se esconderam. Disseram que o meu faro curto era parte do meio. Era parte do meio. Mãe, os caminhos travessos fizeram por judiar. Quiseram me ver do avesso pra depois perguntar. Pra depois perguntar. Estrela que você olha, que pedra quer se sentar, que água que você molha, que fogo serve pra te esquentar. Estrela que você olha, que pedra quer se sentar, que água que você molha, que fogo serve pra te esquentar. Thank you.
Faz tanto tempo que eu procuro água doce, porto seguro, céu azul pra eu olhar, um ombro amigo, um vento manso pra velejar. Papai me disse tá ali, mamãe falou tá aqui, você mostrou do outro lado, eu fui atrás, mas alguém me disse não tá mais aí. Que papel? Dia. Dia. Patrulha mandou trazer seu almoço. Sobe sonhos, chamou seu sei, estou perdendo a felicidade aqui do lado acontecendo. Que papel esse tão estranho? Eu posso lhe fazer duas perguntas? Faz. A primeira é o que você acha de mim, mas pode falar a verdade. Ah, eu acho você uma moça bonita, uma moça prendada, uma moça educada. É isso que eu acho. A segunda é como um homem igual você, trabalhador, faz sozinho aqui. Ah, eu tô sozinho, mas eu tenho alguém. E por que eu nunca vi você com ela? Ah, essa é uma longa história. Mas ela tá me esperando. Se eu fosse você, eu arrumava outra aqui. Ela nem ia ficar sabendo mesmo. Ah, mas eu não faço isso não, moça. Eu prometi fidelidade pra ela. E é isso que eu vou fazer. Ah, agora, se você me dá licença, eu vou comer pra mais eu terminar o meu serviço. Tá bom. Eu queria falar com o senhor um bocadinho. Sabe o que é, patrão? Aqui, o senhor lembra quando eu cheguei aqui há muitos anos atrás que eu pedi pro senhor não me dar o meu dinheiro do pagamento, o senhor juntar tudinho para quando eu fosse embora? Lembro sim. Faz 20 anos. Mas eu lembro como se fosse hoje. Ah, pois então, patrão. Eu decidi que amanhã cedo eu vou embora. Aí de modo que eu queria que o senhor me desse o meu dinheiro. Eu não vou pedir pra você ficar, porque mais cedo ou mais tarde isso acontecer. Mas eu sei que eu vou perder o meu companheiro aqui que eu tive esses anos, viu? Obrigado, patrão. O senhor também foi quase um pai pra mim esses anos, tudinho. É, mas agora eu tenho que ir mesmo, sabe? Acho que agora é a hora dele. Seu dinheiro tá todo guardado aí, conto de direito, viu? Mas agora eu tenho uma proposta pra fazer pra você. Mas
patrão, eu decidi que eu vou embora mesmo, sabe? Essa proposta aí... Escuta a proposta. Eu te dou 3 conselhos. Mas eu não te dou dinheiro. Ou então eu te dou dinheiro. Mas eu não vou te dar esses conselhos. Nossa. Na vida, tem hora que o conselho vai mais do que o dinheiro. Mas patrão, é 20 anos de serviço. Você não precisa me responder agora. Você pode usar a noite pra você pensar e amanhã de manhã você me dá a resposta e não acerta o seu caso. Sendo assim, então tá certo. Hein? Então tá certo. Então. É, Inter. Inter. Anos de serviço por causa de 3 conselhos? Ô, meu pai do céu, me ajuda eu decidir. Eu pego o dinheiro ou eu pego os conselhos? E aí, meu bom homem? Você já decidiu? Ai, patrão, eu passei a noite inteirinha matutando. Até tardão da noite eu não tinha decidido. Aí eu pedi pra Deus pra clarear meus pensamentos. De modo que agora eu já decidi, patrão. Eu vou querer os 3 conselhos mesmo. Você sabe que levar nos conselhos eu não vou te dar o dinheiro. Ah, eu tenho, patrão. É isso mesmo. É os 3 conselhos que eu vou querer. Pois então eu vou pedir pra você escutar com bastante atenção, viu? Tá certo. Primeiro conselho que eu te dou é pra você não tomar atai nessa vida. Porque esses atai que você pega, eles podem levar a sua vida junto. Segundo conselho que eu te dou é pra você não ser curioso pra aquilo que é mal. Porque essa curiosidade também pode levar a sua vida. Ah, tá certo, patrão. Terceiro conselho que eu vou te dar é pra você não tomar decisão na hora de raiva e nem de dor. Porque aí é tarde demais lá na frente, não tem como voltar atrás. É verdade. Você entendeu esses 3 conselhos? Eu entendi direitinho, patrão. É pra modo eu não pegar nenhum atalho, que o caminho desconhecido é perigoso. É pra modo também eu não ficar curioso com aquilo que é mal, que a curiosidade atrai o mal. E também pra modo eu não tomar nenhuma decisão precipitada na hora que eu tiver com raiva. Entendi direitinho. Era esses os conselhos, patrão? Então tá decidido, né? Não vou levar os dinheiros, mas eu acho que o conselho vai ser de grande valia. Guarda bem. Então, patrão, eu queria agradecer ao senhor por todos esses anos que eu passei aqui. Eu fui tratado como se fosse da família. Agradeço também a patroa e nosso senhor Jesus Cristo que há de abençoar sempre vocês. Amém. Então, patrão. Ô, peraí, deixa eu ir em casa pegar uns trem pra você levar. Do jeitinho que você pediu. Ó, aqui tem 2 pão menor pra você comer na estrada na hora que você sentir fome. E tem um maior aqui que é pra você comer com sua mulher na hora que você chegar em casa. Ah, tá certo. Agradecido. Vai ser de muita valia. Obrigado, viu, patrão? Agradecido demais. Patrão, Deus abençoe você, sua família, patroa e todo mundo, tá? Fica todo mundo com Deus. Eu nunca vou esquecer vocês. Vai com Deus. Amém. Inter. Ó, leva mais esse dinheiro aqui de um dia de serviço que é pra alguma despesa que você tiver aí na estrada. Obrigado. Obrigado mesmo, viu?
Tarde, companheiro. Tarde. Você sabe me dizer se essa estrada aqui chega lá na vila? Chega sim. É só você pegar um atalho que tem lá na frente, você vai economizar uns 3 dias de viagem. Pega ele. Ah, tá certo. Agradecido. Inter. Primeiro conselho que eu te dou é pra você não tomar atalho nessa vida sua. Que o caminho desconhecido aí pode levar a sua vida junto.
Tarde, companheiro. Tarde. A senhora vê uma pinga aí, por favor. Você vem de onde, companheiro? Ah, eu tô vindo muito longe, mas é longe mesmo. Faz uns par de dias que eu tô na estrada. Perguntei pra onde você passou, pra chegar aqui no povoado. Diz que tem um atalho que eu podia chegar em pé mais rápido. Mas eu não quis pegar o atalho, não. Eu vim por aqui, ó. Então, você é um homem de sorte. Se tivesse passado pelo atalho, hoje não tava aqui, vivim bebendo essa pinga. Aí eu posso saber por causa de quê? Todo homem que inventa de passar no atalho não chega aqui na cidade. Diz que tem um tal, um foragido misterioso que ninguém conhece nem nunca viu. Só sei que todo homem que inventa de passar no atalho aparece 3 dias depois boiando aí no rio. É verdade, meu marido falou nisso. Ah, o senhor me vê outra pinga aí, por favor? Pendeu-me, vô. Pendura pra mim, Tereza. Licença um pouquinho, pai. Gratidão. A senhora podia ver se a senhora não tem aí um quartinho pra modo eu passar a noite? Eu tô com o corpo tudo doente, dormir de qualquer jeito. Amanhã cedinho eu vou embora. É só pra modo eu passar a noite? Tem não, senhor. Depois de algumas coisas que aconteceu aqui, não hospedo mais ninguém. Ah, então tá certo. O senhor não pagou a pinga, moço? Mas, pensando bem, eu acho que isso é coisa passada. Posso te arrumar um quarto, mas só tem colchão. Como eu disse, algumas coisas que aconteceu aqui no passado, vendi tudo. Se o senhor não se importar... Ah, que é isso, dona? Eu não me importo de jeito maneira. Dormindo de qualquer jeito igual eu tô, tomando sol, tomando chuva, e com o corpo tudo doendo, dormir num colchão pra mim vai ser coisa de rei. Eu aceito sim, viu? E aceito de bom grado. Quanto que é a pinga aí? Segundo conselho que eu te dou, é pra você não ser curioso pra aquilo que é mal. Porque essa curiosidade também pode levar a sua vida. Cadê aquela dona que me atendeu aqui? É a minha tia. Ela foi levar o meu primo no doutor. É,
Por acaso, o seu primo tava gritando ontem à noite? Ele mesmo. Ele ficou doido depois que meu tio foi morto e orou, ele surta. Deixa eu contar um segredo aqui. Ele surtou tempos atrás, duas vezes. Saiu correndo, gritando, babando ao redor da casa. Os hóspedes foram ver o que era. Ele matou, enterrou ali, ó, no quintal. Nós só descobriu quando começou a feder. O senhor teve foi sorte de ter saído com vida? E por que não prende ele? Mas já prendeu duas vezes. Mas não fica preso. Diz que não tem cadeia pra ele aqui, não, senhor. Quanto que eu tô devendo aí? Minha tia mandou dizer que o senhor não deve nada. É, então agradecido. Agradecido. Em pé. Terceiro conselho que eu te dou é pra você não tomar decisão na hora que você tá com raiva ou com dor. Porque depois você pode se arrepender e ser tarde demais. Maria! Zé! Zé! Você voltou, Zé! Eu sabia! Zé! Tira essas mãos de mim! Que é isso, Zé? Eu vi, Maria! Viu com esses olhos que a terra de comer, eu vi, Maria! Você viu o quê, Zé? Eu vi! Zé, eu te esperei 20 anos, Zé! Esperou o quê? Com macho em casa! Houve um só dia que eu não pensasse, Maria. A vontade que eu tenho de sangrar você agora! A vontade que eu tenho de sangrar, Maria! Não houve um só dia que eu não pensasse em tu, mulher! Não houve um só dia! Zé, não houve um só dia! Agora eu chego, 20 anos depois, Zé, e o que eu encontro, mulher? É você no braço de um homem, no braço do macho! O que você tá falando, Zé? Não precisa explicar nada, não precisa! Eu vou voltar pra onde eu nunca devia ter saído! Lá eu era feliz e não sabia!
Zé! Você tá entendendo errado, Zé! Não tô entendendo nada! Eu tô entendendo o que meu zói viu! Eu tô entendendo o que meu zói viu! Foi isso que eu vi! Foi isso que eu vi! Eu não tô ficando cego não, mulher! Eu não tô doido não! Eu vi! Eu vi! Não foi ninguém que me contou, não! Eu vi com esses zói aqui, ó! Zé, eu vi! Alguém que você viu, Zé! Eu vi você com macho, mulher! Foi isso que eu vi! Eu vi você com macho! Foi isso que eu vi! Eu vi com meu... O que tá acontecendo aqui? Quem é esse homem, mãe? Mãe? É, Zé! Quando você foi embora, eu já tava grávida! Nós nem sabia, Zé! É nosso filho, Zé! Esse é nosso filho! Pai! Me perdoa, meu filho. Me perdoa por não ter te visto crescer. Meu pai. Me perdoa. Eu perdoo, meu pai. Agora a gente vai ter uma nova vida, todo mundo junto. Você me perdoa? Me perdoa, pai. Maria, eu não devia ter ido embora. Eu não sabia que a minha felicidade estava aqui. Me perdoa. Perdoa, Zé. Me perdoa. Então, mulher, foi isso que aconteceu durante todos esses anos que eu estive fora. E voltando pra cá, eu me livrei da morte por 3 vezes. Mas agora não é hora de falar sobre isso, não. Agora é hora de nós comemorar, não é não, filho? É, pai. Ó, o patrão me deu 3 pão quando eu tava saindo de lá da fazenda. Ele deu 3 pão e falou pro modo de eu comer 2 na estrada e esse pão maior pra modo de eu comer a hora que eu chegasse aqui em casa, junto com você. Mas agora nós vamos comer de 3, né não, Vi? É, pai. Então, olha que belezura de pão, gente. O meu dinheiro tá todo aqui dentro! Tamo rico! Eu divido pro Pai Eterno, Zé, quanto dinheiro! É muito dinheiro!